Certeza. E uma pergunta, a gente se começa pelo essencial, né? Tem ali um cronograma para se começar? Vai depender o que você quer fazer, né? Então, assim, vamos pensar no design de interiores. Eu vou decorar uma sala. O que que a gente quer dizer quando eu começo um projeto? Isso. Eu começo o projeto, Christian, sempre pela maior peça que vai no espaço. Qual que é a expectativa do cliente? Eu quero um sofá de 6 lugares. Porque os clientes, eles não têm essa noção de espaço e esse é um dos maiores diferenciais de um Gente, profissional. exatamente, porque eu faço a parte do arquitetônico, então, que já é, Uma na etapa maioria das antes. vezes, antes, às vezes não, é antes, né? E aí você fala assim, ó, fulano, nessa tua sala de, sei lá, tantos metros quadrados, vai caber um sofá de 3 metros. Ah, não, quero um sofá de 3,80. Então, assim, então você tem noção que você tem que aumentar essa tua sala e você tem que aumentar a tua obra para esse sofá caber, Exatamente. né? E aí você consegue direcionar o cliente. Olha, quem sabe a gente põe um sofá de 2,80, mas a gente coloca uma mesa lateral, vai ter espaço para duas poltronas. Porque às vezes a pessoa, eu sempre falo, isso aqui não é uma plateia, né? Você quer conversar, então vamos colocar uma cadeira, um banco que divide o espaço. Com o jeito você vai explicando para o cliente a melhor solução, né? Então, assim, eu sempre começo o projeto primeiro entender o que o cliente quer, porque às vezes ele fala, ah, eu quero, meu sonho é uma casa para 12 lugares. Mas esse não é o dia a dia de uma família. Quantas pessoas vão almoçar no dia a dia, né? Ah, mas aqui só cabe 8. Então vamos pensar que quando você recebe uma ocasião especial, a gente vai ter esses 12 lugares, vamos pensar no aparador, uma Outros bancada, elementos que que daí dá para podem vir compor, para né? compor, que nem a gente conversou ali É. sobre o puff, né? Isso Por mesmo que eu exemplo, pensei. que ele pode ficar embutido ali, mas você pode trazer ali em algum determinado momento, né? Para você ter mais lugares para atender nessa sala. Porque assim, esse puff, por exemplo, que a gente se apaixonou e ela queremos comprar, já levar para casa. Então, esse assim, é um puff que ele tem uma alcinha de couro maravilhoso, depois vocês mostram aqui. Mas você pode movimentar ele. Ele pode servir como mesa lateral, ele pode servir como puff, pode servir de um apoio para você servir um petisco, pode servir para pôr o pé. Então, assim, essa variedade, esses detalhes que vão fazer o cliente ter uma casa mais funcional, tem que ter um profissional pensando, tem que ter um profissional por trás. Porque às vezes a gente acha, eu quero. Quem já fez sozinho, gente? Quem nunca errou, gente? Vou perguntar, né? É muito comum a pessoa errar. E sabe qual é o maior erro, Jaque? Proporção. É. As pessoas não entendem que existe um equilíbrio na casa, de medida, de forma, De né? De circulação. circulação, né? Circulação, senão você Ergonomia. fica embutido, tipo, aquele móvel teu fica embutido dentro do ambiente, você tem que andar de lado. É ruim isso. Ruim. E até proporção de altura, né? Assim, Sim. teve uma época que todo mundo queria um sofá retrátil, alto, e o pé direito é mais baixo, não fica tão elegante. Então, quem sabe, vamos. Eu vi um sofá aqui retrátil, super bacana, com o braço mais fino, mais baixo. Então, Isso é bem legal, porque legal. parece que a gente tem um preconceito contra esses sofás É verdade. retráteis, né? Tipo, Verdade. Mas pessoal, assim. tem opção, né? Mas é por quê? Porque eles têm braço e uma caixa muito grande A justamente para estrutura. poder comportar essa estrutura. Mas hoje, como as linhas estão mais retas, mais slim, eles estão também se adaptando para isso, Com né? Para certeza. que fique aquela coisa mais harmoniosa, sem ficar desproporcional no ambiente. E Com poder ter o certeza. conforto, porque as pessoas querem assistir TV jogada, né? É isso. Principalmente homens. Homens querem se jogar no E sofá, eu vou né? falar, quando não quer já emendar pro sono já. É isso. Mas Então, daí não dá, vai pra e cama. todo mundo Isso. gosta do sofá que puxa. Ah, mas tem automação. As tecnologias agora são. Não, o sofá que tem carregador do lado. Aqui na feira Tudo tem, o tem. pessoal Um que pode até gelava crescer. bebida, lembra? Você colocava a tua latinha, assim, mantinha a tua bebida Um arraso, refrigerada. Você Maravilhoso. deixa ele ligado na tomada e pronto, carrega celular. Não, pra gente que é influenciador que fica aqui, né? Acho que todo mundo, né, usa o celular, né? Sim, Mas fica assim o hoje sim. tempo todo aqui, né? É ótimo. Então, é trazer a modernidade, mas junto com o conforto.